Agora, quem tentou fraudar sim, quem tentou comprar de forma subfaturada, foi a turma do Renan. Foi a turma do Omar Aziz. Quem emenda? Do Omar Aziz e do irmão, o irmão do Renan Calheiros, dizendo que estados e municípios poderiam comprar qualquer vacina sem licitação e sem a certificação da Anvisa. Imagina se isso acontecesse, tivesse acontecido. E olha como eu estou certo, né? Está escrito isso aí. Também o senhor Renan Calheiros, o Omar Aziz e Randolfo Rodrigues não querem apurar 49 milhões de reais que o senhor Carlos Gabas, né, que era o testa de ferro do consórcio Nordeste, gastou para comprar respiradores e não recebeu nenhum sequer.